seguinte, vou fazer uma pergunta para todos que estão presentes, para você que está em casa. Na plateia, quem é que gosta de filme de aventura? Vocês já imaginaram pegar um barco, um veleiro, e até a Groenlândia, que é lá no norte do planeta, né? Chegar com seu barco, deixar o inverno chegar, congelar o mar em volta de você, e você ficar sozinha. Uma brasileira de 27 anos, que não só imaginou, como fez. Sozinha. Bota a imagem se for no telão pra mim. Olha isso. Essa imagem é da Tamara Klink. Ela ficou 8 meses nesse barco, 3 meses inteiros sem sol, a temperatura tipo menos 40, foi a primeira mulher do mundo a fazer isso. E a prova também de que o fruto não cai longe do pé. Que o pai dela, Amir Klink, na década de 80, antes da Tamara nascer, já tinha cruzado o Atlântico a remo. Até o Brasil. Então agora a Tamara tá no Brasil. Eu segui ela essa viagem inteira, tá na ansiedade para falar com ela, pra ouvir, tem muita história para contar. Então, enquanto ela não parte para sua próxima aventura, é aqui no Domingão que ela vai contar como é que foi essa expedição inacreditável. Senhoras e senhores, Tamara Klink no Domingão. Tudo bem? Sim, sim. Olá, pessoal. Você é tímida? É, não, eu tô só surpresa. Faz muito tempo que eu não vejo tanta gente. Então, vai se ambientando que a gente vai conversar logo nos comerciais. Não sai daí que a gente já volta. Obrigado. Obrigada. Senhoras e senhores, de volta ao seu Domingão, na sua noite de domingo. Nosso bonde pesadão hoje com MC Daniel, Lili Andrade, Preto Zezé, Dona Deia Lúcia, Aline Midley e Edu Lira no Domingão. E como eu disse no último bloco, estou recebendo aqui Tamara Klink, que acabou de fazer um feito inédito, tá? Brasileira. A primeira mulher a ter atravessado o inverno inteiro no Ártico, né? O Ártico é o extremo norte do planeta, Terra, morando num barco à vela. Ela basicamente saiu da França, foi até a Groenlândia, lá no extremo norte, parou numa baía, esperou o inverno chegar, o inverno chegou, congelou o veleiro dela e ela ficou sozinha 8 meses no veleiro. Você não tá assustado em ver tanta gente, como você falou no último bloco? Não, tô muito feliz com esse público aqui, muito animado. Tamara, primeiro, obrigado pelos livros. Tá aqui os dois livros. Esse aqui, o Nós, é uma travessia que ela fez do Atlântico, da África às Américas. Começou na Noruega. Na Noruega. Até o Brasil, terminou aqui, perto do Rio de Janeiro. Europa, então, do veleiro também. E Mil Milhas foi a primeira, é isso? Foi o comecinho de tudo, quando eu comprei um barco velho, pelo preço de uma bike. E fui da Noruega até a França. Nesse barco não era pra dar certo, mas parece que deu. Pra você que tá em casa entender, a Tamara... Peço licença um minuto pra explicar pra quem tá em casa. A Tamara é filha de um grande navegador brasileiro, que é Amir Klink. Então acho que ela teve contato com o mar e com a navegação desde muito cedo. Então a gente foi procurar nos arquivos da Tamara, da família dela, pra contar um pouco como nasceu esta navegadora, essa desbravadora, esta aventureira. Roda, por favor. Essa cena se repetiu muitas e muitas vezes na infância de Tamara Klink. Nessa imagem de 1999, ela, a irmã e a mãe estão reencontrando o pai, Amir Klink, que voltava de uma das suas expedições de barco, depois de 140 dias longe de casa. Tamara tinha 2 anos de idade. E Amir tinha acabado de dar a volta ao mundo em um veleiro, sozinho. E o mais impressionante, contornando o globo terrestre pela Antártica com condições extremas de frio, vento e marés. Amir Klink, pai da Tamara, é o maior navegador brasileiro da história. Escreveu diversos livros de sucesso sobre suas expedições inacreditáveis.
Numa delas, na década de 80, ele atravessou o Oceano Atlântico, da África até o Brasil, a remo. Sem ajuda, sem motores, só ele e o mar durante 100 dias. Foi a primeira pessoa na história a conseguir esse feito. Quando as filhas nasceram, Amir não parou de viajar. E assim, as despedidas e reencontros continuaram a se repetir. Como esse aqui, em 2002. Papai, meu dentinho tá. Deixa eu ver. Qual? Esse outro, em 2005. Só que chegou uma hora que a Tamara cansou de esperar na praia. Começou a viajar também. Primeiro, com a família. E depois, sozinha. Aos 24 anos, foi Tamara quem cruzou o Atlântico num veleiro. Da África ao Brasil. Sem ajuda, sem motor, contando só com o vento. Isso foi só o começo para ela. Ano passado, Tamara saiu da França em direção ao extremo norte do planeta. Enfrentando mares revoltos das altas latitudes. E lá foi ela até a Groenlândia. E por lá, ancorou o barco num ponto do Oceano Ártico. O mar congelou e Tamara atravessou o inverno inteiro por lá, sozinha, com seu veleiro congelado no meio do mar. Tamara é a primeira mulher da história a realizar essa façanha. Foram 8 meses pescando a própria comida, derretendo gelo para tomar banho, enfrentando até 40 graus negativos e muita, mas muita neve. Tamara teve até de fazer treinamento de tiro para o caso de ter que enfrentar um urso polar. Aprendeu a costurar a própria pele, se sofresse um corte. Mas não conseguiu evitar o maior risco de todos. Cair na água congelante. Eu comecei a me arrastar, me puxar, tentar criar buracos no gelo podre. Para ter lugares onde me prender. E aos pouquinhos eu consegui me arrastar. Graças a Deus, deu tudo certo. O inverno passou, o mar descongelou e Tamara está de volta à terra firme. Por enquanto. E enquanto Tamara não parte para a próxima viagem, ela porta aqui, no Domingão, para contar toda essa história pra gente. Tamara, você é muito casca-grossa. Nem parece, né? Muito, muito, assim, pra quem... Eu sou um apaixonado pelo mar, meus filhos foram criados no mar, eu tenho uma relação de respeito com o mar inacreditável. O mar é onde eu melhor me sinto, minha energia, tudo. Eu devo a minha parte da minha felicidade ao mar. E o mar é duro. O mar não é o mar da praia que a gente está acostumado. Traiçoeiro. Não é traiçoeiro, o mar é imponente. O mar você tem que respeitar, não tem como enfrentar. Então eu fico imaginando você sozinha. À noite, numa tempestade, no Mar do Norte. Primeiro assim, o que que te move, assim? O que que te... Obviamente, vendo a história do seu pai, que... Vendo seu pai remando, aquele barquinho remando e cruzando o Atlântico, eu já entendi, né? Mas o que que te move? Eu amo isso. Eu acho que pra mim o mar é completamente indiferente a mim. Ele não se importa com o meu gênero, com a minha idade, com quem é meu pai. Isso pra mim foi muito libertador, porque é muito intimidador quando a gente é pequeno. A gente acha que nosso pai é um herói. E quando todo mundo diz que ele é mesmo, eu ficava pensando, mas quem eu sou? Eu sou um nada. E quando eu comecei a navegar sozinha, eu era um nada tão pro mar também. De certa forma, o mar me lembrava o meu pai. O mar me deu a chance de poder entrar nas histórias que eu ouvia quando era pequena. Se eu tivesse crescido ouvindo novela, vendo novela, era como poder entrar nos cenários das novelas e ver os personagens de fato. Os meus personagens eram os albatrozes, as tempestades, os ventos. Então, para mim, navegar é como viver dentro dos cenários com os quais eu sonhei quando eu era criança. Agora, você... O mar gera uma fragilidade também, né? Porque se ele te engolir, ele te engoliu com a mesma velocidade que não. Então, velejar com vento de través num dia lindo é uma delícia. Mas se você pegar uma tempestade de noite, quantas tempestades à noite você pegou e você falou, o que que eu tô fazendo aqui?
Muitas, é muito assustador, especialmente quando a gente navega no meio de icebergs. Muita gente viu aquele filme Titanic. Eu não queria reviver, então para mim era muito assustador estar navegando, sabendo que poderia ter pedaços de gelo na minha frente, que poderiam me matar. Ao mesmo tempo, eu não me sinto mais frágil no barco. Eu acho que eu me sinto como eu sou dentro do planeta. E ficar sozinha? Porque assim, a gente está num momento tão conectado, tão o tempo todo. Antes de você acorda, a primeira coisa que você faz é pegar o celular, ver se alguém te escreveu alguma coisa e ver uma notícia. Você está o tempo inteiro conectado e recebendo informação. A coisa de ficar sozinha, congelada no meio do Ártico. Eu gostei muito por dois motivos. Um é porque eu escolhi viver isso, e eu sabia que isso acabaria um dia. Então eu estava aproveitando esse momento em que eu fui muito longe para poder finalmente estar sozinha. E para mim foi muito feliz. Eu adorei. Eu fui longe mesmo para ficar sozinha, hein? Muito. Eu e a Lívia, a gente gosta das coisas mundanas também, que é o seguinte: quando eu conversei com o astronauta, eu queria saber como é que ele comia, como é que ele fazia xixi, como é que ele fazia as coisas do dia a dia. Como é que você fazia tudo descongelada no meio do mar? Comida, por exemplo. Essa é a minha dúvida. Então. O que você fazia para ir no banheiro ou o que você fazia para comer? Como é que eram as duas coisas? Esses assuntos estão bem conectados, né? Então. Para comida eu levei muita comida na viagem, mas eu também pescava no lugar. Porque você fazia um furinho no gelo e pescava? Sim, eu tinha uma espécie de cabo de vassoura comprida com uma faca na ponta, se chama tok. Os habitantes groenlandeses usam isso há milhares de anos. E eu fazia vários furos no gelo, batendo assim. E aí eu abria um buraco e colocava a linha de pesca dentro. E o banheiro tá ali. Vocês estão vendo agora meu banheiro? Tô carregando. É aquele balde? É esse balde. Uhum. O balde você tava bem longe de você. Por dois motivos. Um era porque senão ele ia atrair ursos polares, uhum, que são predadores de humano. E o outro motivo é que senão ia aparecer a mancha nas fotos de drone. Que bicho que é aquele que apareceu aqui? É uma raposinha? É uma raposa, elas vinham roubar meus peixes. De riscos que eu acho que você correu, eu quero falar o que você passou por lá. Primeiro, dá de cara com um urso polar. Eu vi no primeiro VT que você levou uma arma de fogo para esse caso. Qual era o real perigo e se você encontrou um urso polar? O real perigo era todo, né? Eu tava na terra deles. Mas antes de eu me preparei bastante, aprendi a manusear um fuzil com segurança, aprendi tudo o que precisava saber. Então eu tava um pouco garantida. Você levou o que de armamento? Levei um fuzil, a 300, chama. Mas não precisou usar? Só treinei bastante, tá? Tu vai sozinho também? Um urso polar corre mais de 40 km por hora. É super perigoso. Se aparecesse aquela hora ali que você tava, uou, já era. Você é uma Chuck Norris. Protegida. Você teve medo em que momento? Todos, né? Todos os momentos? Todos. Desde que eu saí já tava com medo. Mas na hora que você dormia sozinha, congelado na noite, toda noite você tinha alguma preocupação? Sempre, né? O medo que protege. Se eu cheguei aqui, não foi porque eu tive coragem, foi porque eu tive muito medo. O medo faz parte da aventura, faz parte... Pra você ter coragem, você tem que ter medo. Não, se eu não tivesse medo, eu ia concordar com todo mundo que diz que eu sou louca. Quando eu estive na Antártida, eu fui na... Como chama a estação? Comandante Ferraz. Só de colocar a mão na água, a gente fez... Eu e Zé Silveira, que é meu câmera de vida toda, a gente fez uma aposta de quem conseguia ficar com a mão mais tempo na água. Eu não consegui ficar 7 segundos com a mão na água. Que começa a pegar, parece que tá queimando por dentro. Então, a hora que você caiu na água, eu quero entender o que aconteceu e como é que você saiu disso. No momento foi muito surpreendente, né? Eu não pensei na morte, nem na vida, eu só pensei, eu vou fazer tudo o que eu puder. Mas você estava navegando? Não, eu estava andando em cima do gelo. Tá. Eu tinha medido o gelo e tudo mais, mas tinha tido maré, então o gelo estava um pouco frágil. Aí eu fui dar um pulo meio grande, fui com um pouco de força em cima do gelo. Caí, foi um pouco assustador. Você afundou no gelo? Que tipo aqueles filmes que a pessoa fica presa embaixo do gelo, assim? Sim, ele quebrou embaixo do meu pé. Nossa. A gente pegou... Não tem imagem, você não tava gravando esse vídeo. Claro dia. Que não, né? Mas a gente pegou imagens de um filme, eu pedi imagens de um filme pra ver se era alguma coisa mais ou menos assim. Roda pra mim, por favor. Filme Alfa. É por aí? Não tinha o cachorro. Tá. Pra ajudar. Mas fora o cachorro, é isso um pouco? E a minha faca era aquele cabo de vassoura que eu já falei pra vocês. Ah, você tava com o cabo de vassoura? Tá. Pra quem seguiu a Tamara durante essa viagem, e foi o meu caso, ela... Não é que era um... Que te acompanhou a viagem toda. E ela escrevia cartas pra sua avó, Ana.
durante toda a viagem. E aí a gente convidou a dona Ana para responder. Sabe, Morena, a vovó ficou muito conhecida aqui no bairro por tua causa. Porque eu às vezes estou em restaurante e pessoas sentadas na mesa próxima ficam me olhando muito e de repente levanta e chega à mesa que eu estou assim, por acaso a senhora é a avó da Tamara? E eu, olha, estou muito feliz com isso, de ser a avó da Tamara. A inspiração que eu tenho de você é da tua segurança. Pelo que você está aprendendo, o que você está vivendo, você tem que me ensinar. Porque a vovó ficou parada na estrada e você continuou. Mas, de vez em quando, vem me dar umas aulas, viu? Assim eu não fico tão atrasada em relação a você. Que coisa boa! Ai, que eu tinha voltado, eu não era um pouco, mas eu voltei. Voltou pra ficar? É, mais ou menos, né? Do meu jeito, vovó, Tá bom, eu vou deixar. Morena, a vovó te ama. Vá onde for, a vovó não vai deixar de te amar. Eu tenho muita saudade de você. E vontade de conviver mais tempo contigo. Um beijo grande da vovó. Até breve. Essa é a mãe do seu pai ou da sua mãe? Da minha mãe, que tá aqui também, em algum lugar. Vi, Marina, tá lá. Agora, eu fico me colocando no lugar do seu pai e da sua mãe, assim, porque deve ser muito uma coisa você ser o aventureiro, você tá arbitrando as suas decisões a hora que tua filha ou teu filho decidem fazer algo parecido com o que você já fez e que você tem absoluta noção dos perigos e dos desafios. E não deve ser uma situação muito fácil como pai e nem como mãe. Então, acho que não tinha como a gente não ir perguntar para os pais como é que o coração deles ficou durante tudo isso. Então, a Marina e o Amir Klink. E durante um bom tempo, embora eu tivesse casa em Paraty, a gente ficava no barco. E assim, eu faço barcos que viajam para o mundo todo. A gente dormia no veleiro que eu usei para fazer a primeira volta ao mundo, depois para ir para a Antártica. E eu ficava contando histórias para elas. E teve um momento em que eu percebi que as meninas deveriam viver isso, né? E foi quando eu falei para ele que a gente deveria ir juntos e a gente fez todo um projeto de viajar em família pela primeira vez para a Antártica. E elas olharam os outros veleiros malucos e elas falaram, nossa pai, mas era tudo verdade. A Tamara eu vejo como uma criança que já nasceu aventureira. Ela sempre foi atrevida a ponto de querer ela conduzir o barco do pai, ela gostava de ficar na chuva com ele. É, a gente percebe o quanto ela gostava de se expor. Eu não percebi que essa seria a vocação dela, de navegar pelo mundo, mas me preocupava um pouquinho, porque a Tamara sempre foi mais desprendida que as irmãs. E eu acho que também, de certa maneira, a gente contribuiu como pais, contaminando ela com esse espírito de sair pelo mundo. Bom, pela primeira vez eu percebi o drama de quem está do outro lado do balcão. Então, eu estava, às vezes, em pânico. De repente, eu conversando com a Marina na cama às 3 horas da manhã, a gente, qual é a posição dela, vamos ver. Então, foi muito tenso e eu comecei a perceber assim, tudo que a minha mulher passou, que elas passaram pequenininhas na escola, cadê o pai? E eu penso que o meu papel foi não desestimular. Perguntaram para ela, desses TEDs, mas o que seu pai falou quando você saiu para atravessar sozinha o Mar do Norte? E ela falou, bom voyage, boa viagem. Tamara, eu sei que eu fui um pai que não ajudou muito,
Eu fico muito orgulhoso de que você tenha percebido que era importante construir o seu caminho sem a nossa ajuda. Fiquei muito surpreso também, porque você pediu meu barco emprestado e eu disse não. E quando você terminou sua segunda travessia aqui no Brasil, eu falei, Tamara, agora eu te empresto o barco. E você falou, pai, agora eu não quero mais. Então, espero que você continue destemida e cuidadosa e apaixonada pelo mar. Ah, minha filha, eu tenho muito orgulho de você, de ver quem você se tornou. E a coisa mais importante é você ter a certeza de que onde quer que você vá, você sempre vai ter para onde voltar. Então, vai confiante, acredita em você, mas volta. Te amo. Senhoras e senhores, Tamara Klink. Muito obrigado. Obrigado, pessoal. Obrigado. Eu recomendo você seguir. Fala nas redes sociais, pelo amor de Deus, que eu quero que as pessoas te sigam e saibam e se inspirem na sua história. Como seu pai disse, nessa coisa destemida e cuidadosa, que a vida é sobre isso. Eu tenho três livros publicados, um vai lançar agora, então vai ter lançamento no Rio de Janeiro do livro Nós, o Atlântico em Solitário. E nas minhas redes sociais eu sou Tamara Klink, K-L-I-N-K, em tudo. Obrigado, de coração, mó barato. Me amarro na sua aí, parabéns, vou estar sempre te acompanhando. Esse palco vai ser sempre aberto para as suas aventuras, experiências e aprendizados. Obrigado. Muito obrigado, Tamara Klink, no Domingão. Adorei. Parabéns. Gabriel, obrigado. Obrigado, Marina, obrigado. Um beijo pra Miri também, que eu sou fãzão. Eu li todos os livros também, agora vou ler o livro da filha também. Vou ler os dois.